e a pobreza no Brasil. No último dia de trabalhos legislativos em 2010, dois senadores nordestinos se despediram em plenário. Esse negócio de despedir. O primeiro a falar foi o senador Mão Santa, que não se reelegeu no Piauí. Ele disse que a passagem pelo Senado foi um grande aprendizado e destacou que ao longo dos 8 anos em que esteve no Senado, proferiu mais de 1.500 discursos e fez 1.630 partes. A passagem aqui me sensibilizou como a minha, que me tornei cirurgião, né? É uma formação. Então, aqui nós nos dedicamos e nos entregamos e discutimos e ouvi, não é, um pós-graduado dos problemas do Brasil. Eu, como todos que passaram aqui nesses 184 anos, saio agradecido. É uma universidade do patriotismo e tudo. Vossa Excelência tem um amor extremado por sua terra. Isso ficou patente aqui nesse Senado Federal. Patente. Até a forma como Vossa Excelência pronuncia o seu Piauí. Todo o Brasil sabe disso, do seu amor extremado pelo Piauí e pelo Brasil. O senador Roberto Cavalcante lembrou que assumiu a vaga no Senado duas vezes por 4 meses em 2006 e de 2009 até agora por ter sido eleito primeiro suplente do senador José Maranhão, governador da Paraíba, e justificou a opção de não disputar as eleições deste ano. Na balança da vida, nós temos que ter pesos. Pesou muito esta convivência com todos os nobres senadores, com esta casa. Porém, na balança da vida, pesou mais fatos paraibanos, família e outros. Foram praticamente 2 anos de aprendizado intenso, durante os quais busquei fazer o máximo possível pelo Estado da Paraíba, pelo Nordeste e pelo Brasil. Vossa Excelência falou em aprendizado, mas nesta casa, nesses 2 anos... foi um mestre. Aprendemos muito com Vossa Excelência, que demonstrou uma capacidade enorme de ser elegante e respeitar opiniões divergentes, entendendo ser o contraditório fundamental no debate democrático.